Tá estudando para o concurso do TJ São Paulo e sofrendo com raciocínio lógico? Então vem comigo que esse vídeo é para você. Eu sou o professor Renato Oliveira e nesse vídeo eu vou te ensinar a melhor forma de estudar raciocínio lógico para o TJ São Paulo. Isso mesmo, você vai ver aqueles assuntos que mais caem, que vocês têm que saber para mandar muito bem. Mas antes da gente começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, porque todo dia tem vídeo novo e você vai evoluir absurdamente. Então vamos lá começar aqui maravilhosamente bem. Olha só, para início de conversa, você precisa conhecer o método dos 50, aqui do método MPP. Mas, Renato, o que é esse negócio do método dos 50? Você concorda que a sua maior dificuldade não é só saber o raciocínio lógico, e sim identificar o que o problema quer? Pô, é negação, equivalência, o que quer? Isso você tem muita dificuldade. Pensando nisso, nós criamos o método dos 50. É método dos 50 por quê? Só de ler, você já resolve 50% da questão. Então, vamos lá. Há dúvida? Sim. 50% da questão consiste em você identificar o que o problema quer. Olha para cá. Uma equivalente para a afirmação. Se hoje estou satisfeito, então estou feliz. Ele quer uma equivalente. Deixa eu ver se está tudo bem. Tá, tudo ok. Beleza. Se hoje estou satisfeito, então estou feliz. Beleza. Gente, ele falou equivalente. Sempre que falar uma equivalente assim, diretão, é um problema de equivalência, que é uma parte do raciocínio lógico. Tá bom? Olha o método dos 50 aí. É muito poderoso isso. Aí, você já sabendo que é um problema de equivalência, você vai pegar e vai lembrar que existem duas equivalências que nós temos que saber. E as duas equivalências relacionam o conectivo C, então. Nós, aqui no método MPP, chamamos de equivalência 1 e equivalência 2. Perdão, a equivalência 1 é a que mais cai em qualquer prova. E para resolver, você vai fazer isso daqui, ó, nega tudo e inverte. Eu vou deixar só a tela aqui, vou sair daqui, deixa eu tirar aqui. Beleza. Nega tudo e inverte. É isso que você vai fazer. E a equivalência 2 é o famoso Neymar. Mais a equivalência 2, você tem que ficar ligado que tem mudança para o ou. Tá? Tem mudança para o ou, o conectivo para o ou, tá bom? Tem mudança para o ou, ok? Agora vamos lá, vem comigo aqui. O que acontece? Vou te dar um exemplo. Você tem a frase aqui, ó. Se A, então B, ok? Se A, então B, correto? E aí, vamos aprender a usar as duas equivalências. Eu vou usar a equivalência 1. Eu sei que está na tua mente. Pô, como eu vou saber qual das duas usar? Vou primeiro aprender como usar as duas. A equivalência 1 é o nega tudo e inverte, tá bom? Então, como é que eu faço? Aqui tá, ó. O C, então, não muda. Você nega tudo e inverte. O B vai virar não B. O tio representa a negação. E o A vai virar não A. Então, fica se não B, então não A. Tá legal? Essa é a equivalência 1. Só nega tudo e inverter, literalmente. Nega tudo e inverte. Show? Agora, a equivalência 2, você tem que lembrar que tem que trocar o conectivo. Ou seja, esse C, então, não vai existir mais, porque ele vai virar ou. E aí, você bota o Neymar para jogar. Ó, nega e mantém. A vai ficar não A e B mantém, vai ficar B. Show de bola? Não A ou B. Então, essa é a equivalência 1 e a outra é a equivalência 2. Show de bola até aí? Tranquilo, zero trauma, beleza? Agora, vamos ao que interessa. Como eu vou saber qual das duas eu tenho que usar? Muito simples, são três passos. Primeiro passo é você identificar que é equivalência. Com o método de 50, você faz isso. Segundo passo, você vai usar a equivalência 1. Você vai usar a equivalência 1, negando tudo e invertendo. Tem resposta, você marca. Se não tiver, você usa a equivalência 2, que vai ter. É isso. Acabou. Primeiro passo, identificar que é equivalente. Segundo passo, usar a equivalência 1. Tem a resposta, marca.
Terceiro passo, não ter resposta, os equivalentes a dois que vai ter. É muito simples. É só seguir isso. Então, vamos lá. Aqui, ó, a frase é... Dá um print aí que eu vou apagar e vou colocar a frase aqui pra gente. Dá um print aí. Vou apagar. Dá o teu print. E aí vai ficar como a brincadeira? Vem comigo. Vai ficar... Se hoje... Estou satisfeito... Então... Estou feliz, né? Vamos usar a equivalência 1, porque com o método dos 50 a gente já identificou que é um problema de equivalência. Lembrando que a equivalência 1 não muda o conectivo. Então fica assim, então. Show? A equivalência 1 é negar tudo e inverte. A de trás, você traz para frente negando. Se hoje, aí vai ficar, se estou feliz, vai. Se não, estou feliz, correto? Então, estou satisfeito, vai ficar não estou satisfeito. Acabou. Feito. Beleza? Então, a equivalência fica, se não estou feliz, então não estou satisfeito. Deve ter um hoje aí em algum lugar. Vamos ver. Letra A. Se hoje não estou feliz, certíssimo, então não estou satisfeito. Acabou. Meu gabarito é a letra A, marco V da vitória e bora para a próxima. Show? Aprendeu como é que tem que ser? Se não tivesse essa resposta aí que a gente marcou, aí sim eu ia para o terceiro passo, que é usar a equivalência 2. Zero trauma, não precisa se estressar. Show? Então bora lá para a próxima. Aprender e arrebentar. Bora? Próxima. Ó, deixa eu fazer aqui a divisória. Vou deixar a tela, que aí fica mais à vontade. Daqui a pouco eu volto. Observe as irregularidades da sequência a seguir. 10, 11, 20, 21, 22. Pode-se afirmar corretamente que a soma dos algarismos que compõem o 38º elemento é a soma que compõe o 38º elemento. E você, meu Deus. A primeira coisa que você pensa em sequência é aí, ó, mais 1, né? Mais 9, mais 1, mais 1, mais 8, e aí tu já começa a ficar sofrendo. Porque tu não vai ver um padrão. Mais 1, mais 1, mais 1, aí mais 7, tu vai ficar sofrendo. Correto ou não? Então, o que, que eu recomendo? Especialmente na Vunesp, pessoal. Galera, faz isso aqui, ó. É o método do coloque em pé, que nós falamos. Coloca a sequência em pé. Se você reparar, tá 10, 11... 20, 21, 22, reparou? Chega lá no 2. 30, 31, 32, 33. Quais são os próximos? Você sabe, 40, 41, 42, 43, 44. Então você bota em pé aqui nessa ordem, ó. 20, 21, 22. Vai ficar mais fácil para você ver. Depois você bota 30, 31, 32, 33. Muito bom. Aí o 40, eu vou botar aqui para você entender, vai ficar 40, como eu faria, 41, 42, 43, 44, tudo bem? E aí o 50 ficaria 50, 51, 52, 53, 54, 55, e assim vai embora, tá? Só que agora, eu quero o 38º elemento, eu vou contar quanto já tem até aqui, ó. Eu não tenho que ficar escrevendo tudo, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Cara, aqui já tem 14, né? Esse de amarelo aqui já são 14. Aí, o próximo vai de 50, aí vai ter 51, né? 52, 53, 54, 55, concorda? E aí, até aqui tem 14, aqui eu vou ter 15, 16, 17, 18, 19, 20. Até aqui eu já tenho 20, né? 20 termos, eu quero o 38º. Quando aí eu vou ter que ir para o 60, não vou? 60. Do 60 vai fechar no 66. E aqui eu vou ter 7 números, ou seja, aqui eu estarei no 27. Por que ali eu vou ter 7 números? Coloca, se tu tiver com dúvida, 61... 62, 63, 64, 65, ó. Até ali era 20. Então, aqui, ó, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
Estou chegando perto. Vou para os 70, ó. 70, o último é 77. Vai, se tu prefere, ó. 72, 73, 74, 75, 76, 77, né? 27. Aí você vai ter 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Até aqui você tem 35 números. E aí você quer o 38º. Vai ter, ó, o 80, que é o 36, o 81, que é o 37, e o 38º elemento, que é o 82. Pronto. Coloquei em pé e resolvi. Reparou como é poderoso isso? Poderia ir mais rápido? Sim, mas eu te mostrei um método que tu vai fazer. Até porque não é questão que seja uma coisa tão complicada assim para você chegar, tá? Depois que tu tem esse Thundercat Roll, senão tu vai ficar sofrendo, né? Agora, o que ele pediu? Ele pediu a soma dos algarismos. A soma dos algarismos é 8 mais 2, que dá 10. Essa é a soma dos algarismos. Então, a soma desses algarismos deu 10. Gabarito, letra B. Marca aí. Bora para a próxima. Show? Ficou legal, né? A soma dos algarismos, zero trauma. Bora para a próxima. E se você botar em prática isso que eu te ensinei nessas duas questões, você vai ver que isso é muito poderoso. Assim como a nossa aluna Natália seguiu o método e conseguiu. Olha só, tenho que agradecer aos professores Renato e Marcão, que explicam os exercícios de forma simples e fácil de entender. Com uma semana de estudando RLM pelo MPP, consegui gabaritar a matéria no TJ Santa Catarina. Daqui para frente é só sucesso. Obrigado. Vou aparecer aqui de novo para falar com vocês. Então, esse foi o caso da Natália. Com uma semana estudando com a gente, ela conseguiu. Caramba, Renato, mas quanto tempo eu preciso? Gente, entenda uma coisa. Nós te ensinamos um método que, se você seguir, você vai conseguir uma semana, três semanas. Tem diversos casos. Pessoas que vão de 6 meses, um ano, uma semana, como é o caso da Natália. Nós fizemos o nosso melhor. Agora depende de você seguir o método. Uma frase que nós falamos o tempo todo é: apenas siga o método. Se você seguir o método, é simples. Seguir o método tem resultado. Não seguiu, não vai ter. Porque o nosso melhor nós já fizemos nos nossos cursos, nas aulas. Fazemos o tempo todo. Agora é você fazer o seu melhor. Beleza? Então, bora lá. Se você quer acompanhar essa aula, o material está aqui na descrição. Clica, baixa. E até legal, porque você entra na nossa lista VIP e recebe conteúdos exclusivos. Só quem está nela tem acesso, tá bom? Vamos lá. Considere falsa a afirmação. Se Antônio é alto e magro, vai focando nos conectivos. Então, ele é atleta. Lembrando que são 5 conectivos. E, ou, sem então e sem somente ser. Tá bom? Eu vou deixar só a tela de novo, que aí fica melhor, né? Eu não fico na frente e tal. Fica melhor assim. Olha só, se liga. Ele falou considera falso. Cara, isso é muito poderoso. O Vunesp faz muito disso. Quando ele fala considere falsa a afirmação, galera, na real, ele está pedindo a negação. Toda vez que eu falar considere falsa a afirmação, está pedindo a negação. Tá bom? É uma outra maneira de pedir a negação. E nesse caso, você de repente fica na dúvida, porque aqui tem um C então, e aqui tem um E. E aí, pô, qual negação eu tenho que usar? Se você tiver um C então, usa a negação do C então, tá? C então com E ou com ou, tá bom? Então é a negação do C então que você tem que usar. Show de bola? É isso. Negação do centão que você tem que usar. E a negação do centão, aqui no método MPP, que nós ensinamos, é o que nós chamamos de mané. O que é o mané? É mantém e nega. Você vai manter a da frente e negar. Por exemplo, há uma coisa muito importante que a gente não pode esquecer. Sempre, quando você nega o C, então, ele vira E, a primeira coisa. Então, a primeira coisa a fazer é tirar esse C, então, colocar o E, e aí você usa o mané, que é mantém e nega. A da frente está escrito Antônio é alto e magro. Você vai negar. Antônio é alto e magro. Pronto. E, aí vai negar, ele é atleta, você vai botar ele não é atleta.
Beleza? Então como é que fica? Antônio é alto e magro e ele não é atleta. Ponto. E agora é só ver qual opção que tem isso, tá bom? Vamos lá, letra A. Antônio não é magro e não é atleta. Tá errado. Letra B. Antônio não é alto e não é atleta. Tá errado, porque não é aquilo ali. Letra C. Antônio não é atleta e é alto e magro. E alto, deixa eu sublinhar aqui melhor. Antônio é atleta e é alto e magro. É você. Caramba, Renato, mas isso daí é a mesma coisa que está escrito ali, só que ele trocou a ordem, porque tem alto e magro e tem não é atleta. Pode ser a resposta? Pode não. É a resposta. Marco V da vitória. O único conectivo, vou até voltar aqui para você me ver, o único conectivo que você não pode fazer a troca da ordem das proposições, das frases, né? É o conectivo chamado se então. Nos outros, tanto faz quem está na frente, quem está atrás. Tanto faz, tá bom? Então, gabarito é letra C, pega a visão, porque a Vunesp faz isso direto. Então, você não pode cair nessa pegadinha, tá legal? Marca aí o V da vitória, letra C. Show de bola? Vamos para a próxima, vamos lá? Ó, considere verdadeiras afirmações. Então, ele já mandou considerar verdadeiro, você já vai botar que tudo é verdade aqui, tá legal? E vai focar os conectivos, ó. O Marcelo é advogado, ou Andréia é dentista. Débora é psicóloga, sei somente ser, Paulo é publicitário, tal, tal, tal. Com base nessas informações, conclui corretamente que... Ai, meu Deus. Galera, isso é uma questão que cai o tempo todo na Vunesp. Vamos trocar essa ideia. Porque é uma questão que cai o tempo todo na Vunesp. Eles adoram esse tipo de questão, que é a questão de argumentação. Ele assume que tudo é verdade e você mata, tá? Então, como é que a gente vai fazer esse tipo de questão? Muito simples. Primeiro, vocês têm que saber... Eu vou deixar aqui só a tela, tá bom? Primeiro, vocês têm que saber a tabuada lógica dos conectivos. Vou botar a tabuada lógica dos que estão aí para a gente usar, tá? Ou, tabuada lógica dele diz que iguais da F e diferente da V, tá bom? E o C e somente C, tabuada lógica. Tabuada lógica é o que faz ser verdadeiro ou falso, tá? Que diz que iguais da V é o contrário e diferente da F, tá? Iguais da V é diferente da F. Show de bola? É exatamente isso que você tem que ver. Então, se liga. Vamos lá. Que tal? Paulo não é publicitário. É verdadeiro. Aqui tem Paulo é publicitário. Como mudou, isso fica falso. Show? Falso. E aí, aqui você tem um conectivo que é o seis somente ser. Que o resultado é verdadeiro. Galera, para dar verdadeiro, os caras devem ser iguais. Iguais da V. Então, se Paulo é publicitário, é falso. Débora é psicólogo, também é falso. Tem que ser falso também, obrigatoriamente, para ser igual, tá? E aí, eu vou ver aqui, ó. Marcelo não é advogado, é verdadeiro. Aqui em cima tá Marcelo é advogado. Então, isso é falso. Galera, o conectivo que tá aqui é o ou, que é a disjunção exclusiva. O resultado é verdadeiro. Cara, vem aqui na colinha, ó. Pro resultado é verdadeiro, os caras têm de ser diferentes. Então, se lá, se Marcelo é advogado é falso, então André é dentista, tem que ser verdadeiro para ele ser diferente. Tá legal? Bem simples assim. Não precisa se estressar. Tudo bem? Agora eu vou ver qual das respostas dá certo, tá? Ó, Andréia não é dentista. Ó, Andréia é dentista verdadeiro, então Andréia não é dentista é falso. Qual o conectivo que está aqui? É o E. Galera, no E tem que ser tudo verdadeiro. Se aqui na frente é falso, o resultado todo já é falso. Não precisa nem olhar. Se você fosse olhar, né? Débora não é psicóloga, é verdadeiro. Mas você não teria tudo verdadeiro, tá bom? Letra B. Andréia não é dentista. Isso é falso. Andréia é dentista, é verdadeiro. Andréia não é dentista, é falso. Qual o conectivo que eu tenho aqui? O E. Pô, no E deu um falso. O resultado já é falso. Não é minha resposta. Andréia não é dentista. Falso. Ou Débora é psicóloga. Débora é psicóloga, também é falso. Tabuada lógica do ou diz o quê? Que tudo F dá F. Então, esse resultado é falso. Não é resposta. Andréia é dentista. Verdadeiro. E Débora não é psicóloga. Que é falso. Por quê? Débora é verdadeiro, quer dizer.
Débora, psicóloga, é falso. Débora não é verdadeira. Opa, no E, tudo V. Da V, qual é o meu gabarito? Letra D de dado. Tá aí a resposta. Show? E a letra E tá errada, por quê? André é dentista, é verdadeiro. Porém, Débora, psicóloga, é falso. Não tem tudo verdadeiro, então o resultado é falso. Show? Então, gabarito, letra D. Agora, vou até voltar aqui, mas vou voltar na tela toda. Vou botar aqui na tela toda, tá? Vamos lá. Agora, pessoal, se liga. Gente, você viu ali naquela questão que nós matamos na letra D. Uma vez que você tem encontrado o resultado correto, cara, não olha mais nenhuma. Eu olhei porque a gente está treinando aqui, correto? Então, agora eu vou voltar aqui. Vamos lá. Opa, volta. Volte. Beleza. Voltei, falei com vocês. E aí tá a nossa brincadeira. Vamos lá? Vou ficar aqui embaixo. Pessoal, aqui estão minhas redes sociais. Segue aí para você receber mais conteúdo, além desses que tem no YouTube. Todo dia tem vídeo novo aqui no YouTube. A do Marcão também. A do Matemática para Passar também segue. Todo dia tem vídeo novo. E se você quer chegar no próximo nível e conquistar a sua aprovação, como a Natália chegou, gabaritou, transformar a tua vida, esse é o curso que vai fazer você chegar lá. Você entendeu, se você está vendo aqui, está acompanhando essa série de vídeos para o TJ São Paulo, que toda segunda 8 horas tem, você entendeu que a preparação é a longo prazo. Então, vem com a gente, faz uma coisa. Clica aqui, assiste uma aula do próprio curso, veja os casos de sucesso e os bônus que nós preparamos para vocês. Estou te aguardando no nosso curso, tenho certeza. Agora vamos lá. Mensagem: dificuldades preparam pessoas comuns para destinos extraordinários. Então, olha só. Se você está passando dificuldade, ou qualquer vez que você passar dificuldade, lembra, na dificuldade há oportunidade. Você cresce muito na dificuldade. Ninguém cresce dando, tomando, ganhando tapinha nas costas. Cresce tomando literalmente porrada, não é isso? Então, é isso. Na dificuldade, dificuldades preparam pessoas comuns para destinos extraordinários. Então, esteja preparado sempre. Show? Valeu, galera. Ó, muito obrigado a todos. Um beijão. Foi um prazer. Até a próxima aula. Valeu!